Começa lembrando o começo, pois é. Tudo começa pelo começo, mas eu não tô achando onde que tá esse começo. <laughs> Bom, no começo eu não sabia de nada, eu só queria filmar. Como é que foi mesmo? Aí, ela nem tava, mas ela que vai lembrar, porque agora ela é minha secretária. É tô... porque o que eu lembro é que o que ele me contava do começo. Quando a gente se conheceu, em 2014, ele falava do vídeo do corpo de pesca. Ele falava de um vídeo sobre aprender a tocar viola. Não, não, não. Mas tem um outro começo. Tem um começo antes desse. Começo antes do começo. O começo antes do começo é o seguinte. Vocês podem não acreditar, mas esse cara aqui, ó, queria participar do Big Brother Brasil. Uh! <laughs> Big Brother número 9. Só que para participar do Big Brother precisava mandar um vídeo, para eles saberem quem eu sou, né? Aí eu, nessas de fazer o vídeo e tal, e ter que postar, eu descobri como que faz o vídeo, como que edita, e eu tinha que colocar para mandar para eles. Eu coloquei no YouTube, né? Aí eu botei no canal do YouTube. E que eu nem sabia que chamava canal, era o meu perfil lá do YouTube, né? Era do Google. Que, que inclusive, era o seu nome, né? Não era, era Chico nome, Abelha, é. era Francisco Lacaz Ruiz, eu, né? É. E aí, esse foi o primeiro vídeo que eu coloquei no canal. E, e foi aí que eu é, despertei para a possibilidade de... É, que eu era capaz de fazer vídeos, né? Eu descobri que, com o computador, eu podia fazer vídeos. Mas, peraí. <laughs> por que que você... Você queria participar do Big Brother? Qual era então, a intenção por trás? A intenção por trás era assim, aquele negócio lá para mim era uma coisa muito quadradinha. Então eu resolvi, é, quer dizer, a minha fantasia me falou assim: ah, se eu é, me colocar à disposição deles, é lógico que eles vão querer, porque eu sou um cara muito diferente, né? É, doce ilusão, né? Nem me responderam, claro. E você queria também falar sobre algum trabalho que você fazia? Então, na verdade eu era gerente de uma rede social de autoconhecimento, né? E aí é, eu queria promover essa rede social. A minha intenção de ir no Big Brother era isso, né? Na verdade eu nem, nem sei se eu ia aguentar participar daquele negócio lá, ficar tanto tempo, né? Eu acho que você nem sabia muito como Não, era. Na né, verdade eu nunca Brother? tinha nem assistido o um Big Brother para saber como era. Eu só sabia que era chato. E aí, eu, bom, não aconteceu nada e tal, mas foi muito legal porque descobri que podia fazer um vídeo, né? Eu não sei porque esse cachorro, toda vez que a gente vai filmar, ele quer aparecer. Olha lá, olha lá, olha lá. Tá procurando um canto. É. <laughs> Opa! Escuta! Então, bom, é o seguinte: aí, eu, nessa época, eu trabalhava no Museu do Folclore porque eu achava legal umas coisas que estavam é, escondidas e, e eu queria mostrar, né, através de fotografia. tinha o pro, tinha o projeto Museu Vivo que era do Museu do Folclore e eu levava lá para as pessoas. Ai, não vai dar não. Ah, ah. Filho, não dá. Papai tá com trabalhando. É. Papai tá trabalhando. Senta, senta. Bonzinho. Toda vez que eu tô conversando com uma câmera, ah lá ele vem. Olha ah lá. Ah lá. Ah, ah. Quer beijar ainda? Gente, não vai. Eu vou ter que tirar. Já falou oi? É. Já apareceu? Da patinha, da patinha aí. Ah, da outra, ah, o... da outra. Ah! <laughs> Só que a gente vai ter que levar você. Eu vou devolver. Amor, volta lá que eu vou continuar conversando tá. com a turma aqui. Reis. Então. Vem, mamãe. Ui. Ai lá. Ui, acho que eu vou levar essa aqui. Bom, então eu tava lá no, no museu vivo e ela tinha que tirar fotos. Aí uma pessoa falou assim, ah, filma, filma isso aí que era uma folha de reis. E eu, na verdade, eu nem sabia onde que era o botão para começar a, a gravar e eu apertei um negócio vermelho ali e eu falei bom tomara que grave alguma coisa né e realmente gravou isso que vocês estão assistindo aí vocês estão, estão vendo essas cenas foi a folia de reis no novo horizonte que é um pessoal que veio lá de minas gerais e faz folia de reis até hoje aqui em são josé dos campos esse então foi o primeiro vídeo assim que eu fiz né é, nessa linha né de folclore né da coisa do folclore mesmo né é, aí que eu comecei a, a perceber que eu podia é, ir atrás, por exemplo, de. era aquela coisa do. A, do porco, como é que chama aquelas. intestinos do porco? Eu esqueci. É, que a gente bota na brasa. A tripa? Do, tripa, isso, a tripa do porco, que a gente bota na brasa, na frigideira. Fiz com a dona Vicentina, e, e aí, aí não, não parou mais, né? Mas era assim, muito tosco, muito rudimentar. O YouTube ainda não deixava fazer vídeos com mais de 15 minutos, a gente tinha que é, cortar um monte de coisa que hoje, né, é, hoje eu coloco, né? Com vídeo de duas horas, mas naquele tempo eu tinha que cortar coisas com dor no coração. Tem jeito. Bom, depois disso, né? como é que foi? Aí você apareceu na minha vida, né, amor? É, a gente uhum. se conheceu no final de 2013, setembro de 2013, é. e 3 de janeiro de, de 2014 estávamos. Na nossa vida de casados. Isso, é. E aí, assim, ela, ela começou a participar dos vídeos, né? Começou a participar no Museu Vivo. Ai, que era maravilhoso, que, tem, é, que eu adorava. Aí tem o seu Zé da Viola que tá tocando agora, para vocês verem aí. Acho que esse foi o primeiro vídeo que eu gravei é, de uma rodinha de viola lá no Museu Vivo, né? E a Adriana me ajudava, ela servia o, as comidas, porque o Museu Vivo é um projeto que. Levava as pessoas que ainda estão vivenciando a tradição, né? Num domingo, para passar uma tarde de domingo. Alguns tocando, outros mostrando o um artesanato. As músicas e vendo os artesanatos, assistindo a pessoa cozinhar. E aí eu ia servindo aquela, todas aquelas pessoas que estavam ali no parque. A gente a estava gente passeando e ela lá servir, a pessoa vinha assistir também, né? Isso, é. E era ma maravilhoso, nossa, era muito gostoso. Fizemos amigos muitos amigos porque as pessoas voltavam e continuavam indo virou um programa de domingo né? era muito gostoso mesmo mas aí eu percebi que esse trabalho meu era um trabalho que ficaria restrito ao museu né e nessa época eu, eu achei que o, o tinha valor aquilo que eu estava mostrando e eu queria mostrar para o mundo né era muito pouco manter só lá no museu né então eu resolvi colocar no youtube porque é uma plataforma mundial que todo mundo podia ver né porque a beleza era muita, não podia ficar restrita, Sim, né? Sim, é. Porque que vai ficar guardado dentro do museu lá, né? Bom, e foi nesse museu do, do folclore, no, no projeto Museu Vivo, que eu conheci uma pessoa que todos do canal devem saber quem é, que é a Alexandrina, é, a filha dela, a Ivana, me apresentou a mãe que fazia tapioca e ela foi lá em 2013. Mas foi só ali no museu, a receita da tapioca? É, fico, é, ficou só lá no museu, mas assim. Claro que você, quem vê a Alexandrina com aquela cara assim, ó, que vocês estão vendo aí agora, você se encanta, né? Porque ela tem uma simpatia que pega todo mundo. E aí, depois disso, o que, que aconteceu? Vai lembrando lá porque ela tem um roteiro ali que eu não sei qual Bom, é. Bom, aí é, continuava o museu, mas nós começamos a viajar. Nós começamos a viajar para o Chico poder registrar algumas culturas e algumas coisas. Ah. Então nessas viagens a gente fez muito trabalho com a cultura afro, né? Com banda, com candomblé uhum. e a gente conheceu uma família de axé maravilhosa e fomos para o Rio filmar. Que cidade era, Não era? Vassouras. Vassouras e Barra do Piraí. Isso, Vassouras e Barra do Piraí. Então daí a gente conheceu o pai Messias, foi indicação de um amigo nosso, o psicólogo Cláudio ele nos levou até o, o, o primeiro Ele levou numa casa aqui que era ligada ao pai Messias né aqui a casa do Beto e depois nós somos ainda é, fomos até vassouras para conhecer pessoalmente o, o pai de Santo né e foi uma pessoa maravilhosa e eu preciso confessar que eu não conhecia absolutamente nada do que era candomblé e umbanda e foi uma, uma como fala um encontro muito bonito porque eu vi famílias é, bonitas famílias harmônicas que praticavam essa fé, né? E nessa viagem que a gente fez, é, o Chico, como já, vocês já devem saber, não consegue ficar parado e tudo para ele é, é interessante e ele quer mostrar para o mundo. Então, num passeio que a gente foi fazer, a gente estava no hotel, fomos com a intenção de conhecer Messias e tudo, mas a gente foi fazer um passeio no parque, ele conheceu um menino, foi conversar com o menino e a avó dele era a dona, Angelina, a dona Angelina, que é uma benzedeira fantástica. Que foi uma pessoa que emocionante, marcou, nossa vida, emocionante, marcou nossa vida. Uma pessoa de uma simplicidade, de uma humildade, de uma amorosidade que, assim, quem olha já está tá expresso no rosto dela, né? Só para vocês terem uma ideia, ela, ela tinha tanta vontade de benzer usando a Bíblia que ela pediu, né?, que ela aprendesse. A ler. Ela era analfabeta, gente. Ela era analfabeta. Eu só sabia ler a Bíblia para benzer, gente. Olha que coisa linda, né? Ela lia, ela era analfabeta e ela lia as orações. Foi o que ela pediu a Deus, foi o que é. Deus deu a ela. Olha que coisa linda, né? E ela benzeu a gente, vocês devem estar vendo as imagens aí. Ela, ela ainda está viva, né? E lá no Rio de Janeiro eu quis voltar, mas assim, a vida não acabou não deixando a gente encontrar novamente, né? E aí, seguindo a nossa nosso curso de pequenas viagens, né, para o Chico fazer registros, a gente foi fazer um trabalho em São Bento do Sapucaí. Então, ali ali nós descobrimos, né, um núcleo assim muito forte da tradição, né, que é o pessoal ali do Serrano, do Engenho Velho. Não ainda. Não é ainda? Não. A gente começou Sim. a ir para lá para ver. A Dona Luzia e para ver o Focal. Ah, sim, uma pessoa nos convidou para ir é, mostrar uma congada no Isso. bairro do Quilombo lá. É a nossa né? primeira viagem para São Bento. Depois Na nós verdade, fomos... acho que foi assim, nós estamos esquecendo uma, que é o seu Kim. Costa. Não, depois, amor. Primeiro a gente foi para Dona Luzia. Depois, é. um, um senhor que frequentava lá o Museu Vivo uh -huh. nos levou para conhecer um amigo dele, o seu Kim. Pois é, o seu Kim foi uma coisa fantástica que me faz é, lembrar que eu não estou sozinho nessa caminhada, né? nesse meu trabalho porque eu, eu praticamente não estudei, não sabia, nunca fui nenhum curso para fazer nada disso que eu faço né? aqui no YouTube tanto essa coisa que é, pode ser considerada uma pesquisa né? do folclore como a coisa da reportagem né? E da edição, a parte técnica dos vídeos, como perguntar, como abordar as pessoas, né? E o seu Kim foi uma surpresa maravilhosa, porque ele nos recebeu muito bem. Ele é um fazedor, era um fazedor de carro de boi, no bairro do Quilombo. E assim, simplesmente, é... ele, ele conduziu o vídeo, né? Porque ele já tinha uma mãe, não sei se de tanto receber pessoas lá que iam atrás do trabalho dele porque hoje em dia não, não se encontra fazedores de carro de boa em qualquer esquina, né? Ele já sabia como fazer tudo, então ele ele meio que conduziu a entrevista. Na hora de ir embora, eu estava conversando com a pessoa que nos levou lá, que foi o seu Vicente. O, o seu Vicente falou que um homem desse, né, que nem o seu Kim, não pode parar de trabalhar, senão ele morre. E eu comentei assim, ah, o seu Kim, ele sabe a hora que ele vai morrer. Ele vai sentar no sofá. Vai falar assim, missão cumprida, vai dizer adeus e vai embora, né? E olha só. E a hora que a gente tava indo embora, a gente já tava no carro saindo, ele tinha contado muito caos pra gente, daí né? Muita coisa engraçada. E ele falou: Peraí, peraí que eu vou contar a derradeira. E ele contou a última história e nós fomos embora. E foi a última história mesmo, porque eh, no dia seguinte a filha dele encontrou ele sentado no sofá, né? Rezando o terço, como ele rezava sempre, Toda né? Toda tarde, todo final de tarde. Com né? uma expressão de felicidade. Então, isso sim, para mim, confirma que a gente não tá sozinho, né? Nesse nosso trabalho. Eu não sei quem me ajuda, mas eu sei que tem ajuda, né? Isso é muito legal. Ajuda não é só de vocês, que assistem e compartilham, né? E que mandam pra gente uma energia maravilhosa. Mas também é de planos superiores aí que eu, eu não acesso. Mas eu... Eu sei que eu conto com a ajuda deles, né? Bom, isso foi o, mais ou menos uma porta para São Bento, que depois nós acabamos indo lá para o Engenho Velho, como eu estava comentando antes. Para filmar o, o terço, terço cantado, cantado. né? Que, Ficamos por que? O que nós fomos filmar o terço cantado? Era um pedido, né? Para, eu não sei se era Santa Bárbara, Santa Bárbara. Eu não, não... a Rosana vai me corrigir. Depois nós vamos ver nos comentários. Porque tem uma santa, né, que você pede quando está faltando água, faltando chuva. Então esse texto foi especificamente para pedir chuva, porque estava é muito seco, serra. né? E assim foi comentado até que tem que mergulhar o Santo de cabeça para baixo na água e tal. Tem várias coisas que o povo faz para chamar a chuva. E diz que funcionou, né? É, foi lá que nesse dia, né, que eu fui entrevistar, que eu conheci o Renato, que é uma pessoa muito querida e que fizemos vídeos com ele também, um professorzinho pardal da roça, e conheci o Barrinha, foi nesse dia que conheci o Barrinha, porque a, a Rosana, a dona do lugar lá, e a mãe dela são muito tímidas, então elas empurraram pro Barrinha, que o Barrinha não tem problema de falar, né? E o Barrinha e o Vital puxavam o, o Terço Cantado, né? Isso, é. é. Bom, é o seguinte, aí nós ficamos também encantados com o Barrinha, porque o Barrinha é uma pessoa que vive a tradição e ele gosta de falar, ele é, não só ele tem facilidade como ele adora falar, ele adora uma câmera, né? Então nós fomos na casa do Barrinha, fizemos uma entrevista com ele, o sobrinho dele tocou uma moda junto e tal, foi muito gostoso porque abriu, parece que abriu uma porta para gente, né? Depois eu acabei registrando a Via Sacra lá no, do Cruzeiro lá deles. E a gente acabou indo se fixar em São Bento, porque achou ali um, um nicho, né? De, puxa vida, mas é isso que a gente está procurando e aqui tem tanto. E o pessoal abrindo as portas pra gente. Tanto que nós fomos morar em São Bento. Foi fizemos a nossa primeira roça juntos, né? Primeira casa é, na zona rural juntos, né? E ali do lado do restaurante lá na roça do Vital, que foi quem nos ajudou. Que Vi... tava começando ainda, tava né? Tava começando o restaurante. Era o quintal da casa dele. O Vital e a Rosana. E até que nós gravamos a galinhada. Foi um dos primeiros vídeos de culinária, assim, mais diferenciada, né? Porque a, a, a galinhada é, é antiga, né? Só que o Vital faz de um jeito mais moderno. E era um ponto importante ali, o quintal do Vital, do restaurante porque eram os encontros, né? O Barrinha cantava é. e todo mundo cantava, tocava um viola, o Vital tocava, o Lucas tocava, e era uma festa. Isso, isso foi seu Bento, né? Ah, então na, no Engenho Velho nós acabamos fazendo um vídeo da rapadura que ficou lindo. Quem não assistiu assista, porque eu vou botar o link aí. São essas imagens assim. E, e eu, eu acho o que eu elogio tanto o, o pessoal do Engenho Velho é que apesar de eles vivenciarem a tradição, eles estão conectados eles têm internet, têm o WhatsApp, né, Facebook. Eles participam da vida virtual também. Eles estão atualizados, mas não perderam as origens, né, de onde eles vieram. Eles mantêm atividades como fazer o fubá no moinho. Eles fazem a farinha de milho no, no monjolo, né, torram o café é... e assim incluem o que eu acho até que é mais importante que tudo isso. Eles incluem as crianças nessas atividades. Os sobrinhos, sabe? Os filhos, os parentes, os amigos, nós, a gente se sentia parte da coisa ali. Todo mundo põe a mão na massa, todo mundo ajuda na comida, todo mundo. É, e aí eu preciso fazer um elogio, assim, sabe, bem é, pontual mesmo desse pessoal, dar os parabéns. Quem não conhece os vídeos deles, dos Engenho Velho, tem vários vídeos e eles são um exemplo, porque, sabe assim, eles trabalham até com turismo, porque eles recebem as pessoas lá, eles é, têm uma lojinha para vender os produtos, mas é tudo muito pequenininho, sabe? Não é aquela coisa empresarial, eles não querem modificar aquilo. É familiar. E você chega lá, você se sente parte da família, sabe? A gente senta, tem comida para comer junto sabe? E eles. Eu nem sei se eles. A gente queria comprar as coisas e eles não cobravam, sabe? É uma coisa muito muito é, assim gratificante para gente do, é, representativa do que é o pessoal da roça sabe da, da hospitalidade que eles têm da, da generosidade que eles têm e lá o Chico fez muitos vídeos muitos com muitas pessoas maravilhosas né que nem caberia não gente, dá até a farinha suquetar, de milho né? nossa aquele aquele vídeo é uma poesia muito e lindo. num desses encontros o Chico conheceu a Dona Maria que ah, muita é. gente já o Seu Antônio e Dona Maria. Seu Antônio, Dona Maria, um exemplo de amor, né, de um amor que caminha pela vida só crescendo, do amor do casal, do amor familiar, que o Seu Antônio e a Dona Maria são de uma sabe inocência no bom sentido, sabe? Que assim comove a gente só de pensar, eu já fico comovido de é, lembrar. É, acho que foi o primeiro bolo é, de fubá feito, feito no, na brasa, na na panela, brasa. É. É. é delicioso e foi maravilhoso, né, amor Vocês que não assistiram esses vídeos, eles parecem saídos diretamente de um conto de fadas lá da, <laughs> de, do, do, sei lá, do Renascimento. É. É, é, é lindo, gente. É uma coisa que comove a gente. E essa fase foi toda muito importante. A gente ficou, acho que, de oito meses a um ano em São Bento. Mas e o, o bichinho da coceira de, de cigana já? Com a gente, né? Não, mas é, é, é sim, claro, sempre, né? Sempre esse bichinho não sai da gente. Mas foi uma fase importante porque começou a ficar muito forte no Chico a necessidade de ficar focando só nesse trabalho ah, com, é? com o folclore, com o conhecimento popular e de seguir livre. E para seguir livre, ele precisava deixar larguei o museu. O museu do folclore. É, porque ali, vamos falar por quê, né? Que eu tava no Museu do Folclore, eu, eu ganhava fixo lá, né? É, não era uma um grande dinheiro, mas assim era o que me pagava as contas, né? Então eu me sentia... sabe aquela coisa? Você fica confortável porque você sabe que vai entrar um dinheiro no fim do mês. Porque no começo, gente, um o preço. YouTube. É no YouTube não dava nada não dava né? nada eu, eu, nem, eu acho que vinha eu vinha cada três meses é. não vinha cada três meses um tiquinho ah, de é, nada verdade. mas vinha dava, muito é. pouquinho né é. então era era tinha o meu salário e tinha o, o salário do do Museu Vivo e aí foi uma atitude assim coragem né coragem é. senti o coração aí Adriana falou assim ah eu tenho minha aposentadoria qualquer coisa a gente vive da minha aposentadoria porque eu ia largar o museu porque tem uma coisa gente a todos os empregos é, demandam da gente é, é, energia de que às vezes a gente não dá totalmente, sabe? Não dá com o coração aberto, não dá com prazer. Tem coisas que a gente tem que fazer para ganhar esse dinheiro que não valia a pena o dinheiro. Eu percebi, eu, né? Fiquei acho que um ano nessa tentativa de cair fora, né? E realmente chegou uma hora que eu falei assim, não, não dá. Eu não quero ficar por causa de um dinheiro garantido no fim do mês, traindo aquilo que é o, a coisa que é mais importante na minha vida, que é registrar as coisas da minha maneira, com liberdade. Né? E aí foi feita a escolha. O é. Chico fez a escolha, a gente seguiu em frente. Voltamos para São José. E aí é para sentir para onde que nós vamos? Que a gente sentiu que São Bento tinha fechado o ciclo e que a gente queria uma outra coisa. E a gente não sabia direito ainda, né, amor? É. Aí viemos para São José e o Chico conheceu Conheci o... Conheci o Ricardo Matos, que por causa de um vídeo de calango que eu tinha feito, ele sugeriu que eu fizéssemos um encontro de calangueiros, que foi feito em São Luís do Paraitinga, com o seu Renan Martins. E nessa, nessa viagem, né, que eu levei o Jesus, que é um calangueiro aqui de São José dos Campos, e descobri São Luís do Paraitinga e falei, puxa vida, lá é um lugar que eu gostaria de morar. E realmente, alguns meses depois, a gente já estava morando ali, onde fizemos vários vídeos no bairro do Raizeiro. E assim, foi a Andrea, que tem um bar ali, é, que nos apresentou a casa. E, inclusive, nós fizemos um vídeo com a Andrea, foi um dos primeiros lá, que foi o do frango, né? Como é, limpar e fazer um frango caipira, né? Ela nos apresentou a casa e nos apresentou. Uma pessoas, família que, que fazia muita coisa, a né? Mãe o dela, pai dela era um ser ancestral, né? Que já tinha partido, mas que deixou uma história maravilhosa. Deixou até o nome do bairro, né? Raizeiro. Raizeiro é. né? O, o, ele era meio... Eu não sei se ele benzia também. Acho que benzia Mas sim. ele era forte, né? Uma pessoa muito bondosa, que cuidava de muitos doentes e que deixou uma história muito forte no folclore isso e aí a, a mãe dela a dona Maria uma pessoa maravilhosa também que que benze, que mora lá no bairro do Raizeiro nós fizemos um vídeo lindo conhece muita planta sim sim apresentou pra gente muita planta e muitas pessoas né e no, o Tid aquele senhor negro como que ele chamava o Grandão que se quiser esqueci o nome muitas pessoas em São Ben Bento não, São Luís. Em São Luís do Paratinga. Paratinga. E um, uma pessoa que, ligada ao Ricardo, né, que também apresentou ao Chico, que foi muito importante no canal, que é o seu Renault. Seu Renô Martins, fizemos vários vídeos com ele. E a esposa dele, gente, que coisa linda. Com os dois maravilhosos, os Se vocês não viram o seu Renô e Dona Geralda, vale a pena ver também. Porque o seu Renault é uma pessoa com mais de 80 anos. Que trabalha todos os dias, tirava leite, é, planta e mais que isso, participa de tudo que é atividade de, de, de folclore, né? Desde a cavalhada até folia de reis, é, roda de viola, calango, é, não sei se tem mais. Mas tem muitos registros no canal tem, do Chico. Tem, vocês procuram, e se Renan Renan Martins. jogarem lá, Renan Martins, vocês vão ver muita coisa bonita. Isso. Agora. Em São Bento, uma pessoa que é muito cara aos nossos corações, um casal, né? É o seu Tim e a dona Joana, né? E a dona Joana é, era uma pessoa muito tímida, né? Que eu peguei ela de surpresa. Eu fui perguntar se ela fazia aquele tipiti, que é para espremer a massa da mandioca, né? Pra fazer a farinha. E fui na casa dela com a cala de pau que eu tenho, né? E começando a conversar e, e ela falou que fazia mas ela pensou que eu queria comprar o tipiti dela então assim 15 minutos de conversa eu já estava íntimo dela e aí eu falei assim ah mas eu quero filmar e ela disse que ficou sem graça de falar não né e no fim da história a dona com a dona Joana, nós fizemos vídeo de esteira de tabua o tipiti tem mais o, tem mais o, o café de garapa tem mais coisa que nós fizemos. Ah, a farinha no... de mandioca. É, fizemos um, viagem com série. ela, conhecendo a irmã dela. Se transformou numa grande personagem do canal. Mas e nessa época. Era... Olha que interessante, desculpa interromper ah. você. A dona Joana tomou gosto pela coisa. Ela viu a importância de, eh, que estavam dando para ela, né? E ela cresceu diante disso. Ela começou a ser procurada, ela começou a vender o artesanato dela, pessoas quiseram aprender a fazer a, a, o artesanato, né? E ela quis dar continuidade a isso. Ela percebeu que era bom mostrar aquilo que ela tinha aprendido na infância dela, né? Nessa época foi uma época é, também de muita iniciação do, de trabalho, porque Nessa fase, a gente começou a se aproximar um pouco mais da Alexandrina. Teve licor de genipapo, teve uma, alguma coisa. E um dia. Isso é tudo contumitante. É, né? nós estávamos em, em São Luís do Paraitinga. O Chico e ela falaram sobre a maniçoba, né? E sobre uma receita. Nós já estávamos em, em São Luís Paraitinga, plantando. Era um lugar, assim, muito bom de plantar. Tinha um rio, onde a gente tinha casa. E aí, o Chico ficou naquela: vou, não vou, vou, não vou, deixo minhas plantas. Mas resolveu seguir o coração, seguir a intuição, e foi como se fortaleceu e começou realmente o, o trabalho com a Alexandrina. O Chico ia filmar, eu e a Luísa ficávamos cuidando da, das plantinhas, e aí foi, né? É, aí começou essa parceria com a Alexandrina, né? Que até é interessante porque. Tem uma hora que eu meio que vou saindo, descolando um pouco dessa coisa de fazer só o folclore, né? É, e, e quando que é isso aí? Foi quando eu descobri as punks. Quer dizer, eu descobri, eu já conhecia muitas punks, mas eu comecei a divulgar as punks. Fazer vídeo ele mesmo eu fazendo mesmo comidinhas. Mostrando com como punks. se usa as punks. Porque eu, eu sabia algumas e aprendi outras, né? Então, a partir de receitas que eu, que eu mostrei em vídeos, eu comecei a descolar. E um outro, outro aspecto desse descolamento foi a Alexandrina. Eu lembro muito bem o primeiro dia que ela quis fazer uma receita diferente, que era tapioca colorida. Eu falei assim: ah, que legal, não sei o que, tapioca colorida. Ah, onde será? Na Bahia faz ainda. Alexandrina, onde você aprendeu a fazer? Ah, na Ana Maria Braga. <laughs> Meu Deus. Mas aí já era tarde, né? É um vídeo bem legal e é bem interessante para quem tem criança, né? Hum. Porque o colorido é colorido, assim, de beterraba, de cenoura. É, é. bem legal. É, mas, mas era uma receita da uma, Ana Maria Braga. Tinha uma, uma coisa interessante que era isso, né? para favorecer as crianças comerem é, beterraba e brócolis e cenoura, né? É. É uma forma meio enviesada delas comerem, né? Então foi a Alexandrina que me corrompeu, que me tirou um pouquinho dessa, dessa zona do, do folclore. E depois disso, eu não sei. E eu não, até... né? Porque tirando uma coisa ou outra, 90% da Alexandrina foi folclore, né? Hoje eu já não sei se 90% ou 60%. Ah, né? acho que muita coisa ali. Porque mesmo que quando não era, tinha uma conversa Sim, de, é verdade, é. de recordação, né? É de verdade. contar as coisas como eram lá, quando ela era criança, Esse... a história da vida dela. Então eu acho que... 90% para mais. É, eu sempre tô puxando para coisa da tradição, é verdade, né? E aí entrou o Valdomiro, que também é um caipira da roça, né? É que quando a gente receitas. conheceu a Alexandrina, ela tava começando um namoro. Ainda não tava o Valdomiro lá na casa, né? Não, aí depois não os vídeos foram caminhando aí entrou o Maridão. O Valdomiro, entrou é. o Valdomiro. Então, depois disso, né, São Luís e Paratinga, espero que eu não tenha esquecido ninguém lá. De São Luís. Nós é, saímos de lá e fomos Novamente para... mais um tempo em São José. É. E aí... Fiz alguns vídeos em Parebuna com o seu Garcês e a dona Titina, né? Isso. Que foi o João da vidraçaria que me levou lá. Agradeço muito o João. Eu quero encontrar com ele. Ô, João, deixa o contato seu aí de novo, porque eu tentei te achar, não achei. E, e aí nós fomos para São, São Francisco de xavier. xavier E a gente passeando pela pracinha a gente viu o trailer e escrito um monte de coisa no trailer. Isso é, mas eu quero dizer, São Francisco Xavier, eu não fui para São Francisco Xavier somente pelo folclore, porque eu achava que o folclore ali estava praticamente morto, porque eu sabia que São Francisco Xavier já tinha passado por uma onda de turismo muito forte e tudo ficou muito caro e eu achei que não tinha mais gente da roça lá. E me enganei, mas eu fui porque eu achava que era um lugar gostoso, eu queria curtir lá para ser minha moradia, eu ia fazer meus trabalhos em outro lugar. Mas não, São Francisco Xavier é riquíssimo em, em, em tradição, em folclore, porque as pessoas que, que moram lá, elas não precisaram sair de lá, elas passaram a trabalhar para os turistas, mas todos eles, né? Cria uma galinha, planta um milho, cria um porco, né? Plantam, faz um artesanato. Faz um artesanato, né? Que nem seu Vicente. E. E tem pessoas maravilhosas, né? Como o seu Sebastião Vaz, que a gente conheceu lá, vizinho do seu Nardo, da dona Lourdes, que é uma pessoa fantástica. Fizemos vários vídeos com eles, inclusive levamos à praia, porque era uma pessoa de 82 anos que nunca tinha ido para a praia. E esse esse foi uma das pessoas, quando as pessoas me perguntam, né, se tem um, algum personagem que me marcou muito, é o seu Sebastião Vaz, né? Pela simplicidade dele, pela pela alegria que ele tem de viver, né, e, e pela generosidade que esse homem tem de acolher todo mundo com um sorriso, né? Seu Tião Vaz, um abração. Bom, Adriana, eu te interrompi, você estava falando do trailer, né? É que a gente lá em, em São Francisco, no primeiro, na... logo no começo, no primeiro né? chalezinho, né, pequenininho, só nós dois ali, e a gente foi passear, conhecer, ver. Como é que era a cidade, vimos esse trailer. Que para mim era um trailer de sanduíche. É, mas a gente tava fechado, mas tava com aqueles letreiros, né? com as coisas que, que ele faz que tinha ali, o cardápio, ali, eu o cardápio né? Fora. O cardápio. E aí começamos a ver, tinha muita coisa de, de cogumelo, de broto, de bambu. De... Eu falei, nossa, mas que coisa pinhão. diferente, de pinhão. E aí a gente viu lá escrito sabão de cinza. Uai! Sabão de cinza era uma coisa que eu só tinha escutado falar da boca dos pessoal mais antigo, que era uma mercadoria inexistente. Ninguém sabia onde tinha, né? É, e aí veio, de quem é esse trailer? Vamos, é. Não achava o trailer, a gente não sabia o horário que, que chegava a pessoa lá, até o dia que... Até o dia que eu descobri a Dona Cida, mas ela escapava assim, igual o bagulho. liso. Não queria filmar, não. Não queria filmar, não é. queria filmar, não sei nem porquê, até hoje ela nunca me deu uma resposta satisfatória. Vocês... Ficou assustada, né? Com o um homem ali interessado nela. Acho que ela ficou com medo do marido dela ficar bravo. Será que a minha cara é tão feia assim? É, porque ela já Ai. falou que o marido dela é ciumento, que não gosta de homem, ele perde ela, não. Imagina. <laughs> e aí, eu consegui finalmente gravar a Dona Cida, porque tudo que ela falava, se aproveitava. Eu, eu perdi vários vídeos, porque ela não queria filmar, né? Até que eu acho que chegou um dia que eu vou, botei a câmera na cara dela e foi, né? E ela a não falou, A gente convidou não. ela pra ir na nossa casa. Não, não foi assim não, foi um rapazinho que trabalhava lá, o Expedito, que quis me conhecer porque ele queria fazer vídeos. Então, mas eu, eu convidei a Cida ah, para um ir na nossa casa. Ai. Nesse dia a Alexandrina também estava lá. Só que a Alexandrina foi embora e ela não chegava. E ela só resolveu ir lá na nossa casa porque o menino que estava trabalhando com ela na época, curtia o Chico, já conhecia o trabalho. Como é que era o nome do menino? Expedito. É. E aí lá chega a dona Cida, uh, comeu alguma coisa que ficou lá do que a Alexandrina tinha feito nessa visita, a Alexandrina tinha passado o semana. e pipoca, que a Maria comeu três com boca. E nasce um vídeo com a dona Cida Foi contando... Foi o primeiro, né? Coisa para caramba. Isso, ela foi visitar a gente na nossa casa. É. Bom, a partir daí fiz, não sei lá, deve ter feito uma centena de vídeos em São Francisco Xavier, maravilhosos, com pessoas ali que tiravam leite, que faziam artesanato. Margarida. Conhecer a Margarida, o seu Tarcísio, todas as pessoas simples, fantásticas, vivendo da terra, vivendo da, das plantas, vivendo do leite, né? Muita do artesanato. Gente. É muita gente. É. Muita gente bonita, fazendo coisa bonita. Então, então, lá em São Francisco parece que abriu uma porta enorme, foi o lugar que a gente ficou mais tempo. Nós estamos há mais de três anos é. lá, né? A gente não sabe direito se a gente está só seguindo o coração nesse momento, tem a situação dos nossos pais estarem velhinhos, né? E eu fico mais preocupada com isso, eu não quero estar tá morando longe, quero ainda ficar por aqui. Mas a gente está aberto, né? Tá, a vida vai fluindo <laughs> e a gente vai fluindo com a vida. Isso é. Mas acabou já? Não. Então, não sei. eu acho que quiser. não acabou. Tem mais coisa. Porque em São Francisco, por exemplo, a gente fez vídeos <laughs> falando de relacionamento, contando nossa história. Eu acho que é bem bacana. Quem gosta, assim, de. de como fala? De regar o, o relacionamento, né? Com. Com coisas novas, né? Que, que, que cuida do relacionamento, vale a pena ver esses vídeos, porque a gente aprendeu muito e tá compartilhando nesses vídeos esse tipo de informação. É, a gente começou a compartilhar coisas que a gente gosta muito de fazer, a gente gosta muito de conversar e gosta muito de ficar trocando ideias sobre coisas que estão acontecendo entre nós, né? Sobre sentimentos. E a gente resolveu lá, ah, vamos compartilhar com as pessoas, vamos ouvir o que elas têm para dizer, vamos aprender a aumentar esse grupo, né? De. de aprendizado isso é e não é muito a minha cara fazer esse tipo de coisa porque a gente acaba fazendo isso naturalmente no meio dos vídeos no meio das conversas a gente com atitudes com exemplos né a gente acaba passando essas coisas eu não gosto muito de formalizar se bem que aquele aqueles vídeos foram muito felizes a gente conseguiu dar uma forma gostosa bonita e leve e fácil das pessoas é, é, entenderem né tem lá o jogo do positivo e tem mais umas outras coisas, emoções e tal. São coisas bem basiquinhas que eu acho que são, mas que são importantes, que lembram assim como um relacionamento precisa ser cultivado e a gente precisa investir nossa energia, né? O amor não é só uma coisa, ah, que você fica extasiado. não, o amor é um, e também é um trabalhinho que a gente faz, né, de uma decisão, uma decisão interna, é. uma escolha que a gente faz. Vou me abrir para o amor e aí a partir disso as coisas acontecem. E é amor em todas as relações, todos os vídeos que a gente fez é, conversando, né, é sobre relacionamento, vale para todo relacionamento, Sim. de amigos, de, de família, mãe filho, Negócio. pai filho, é, trabalho, rela... vale para todo tipo de relacionamento, né? Isso. Bom, então aí que que, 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 que tem mais para falar, amor? Para onde que vai o o nosso canal? Senhor, para onde que vai o canal? O Chico está cada dia trabalhando mais, é, recebendo muitos convites. E aí, uma coisa que eu vejo que começou a acontecer do ano passado para cá mais forte é a oportunidade que o Chico dá, já que ele não consegue nesse momento ir para outros lugares e outros países, então ele está trazendo para o canal outros lugares e outros países com vídeos de outras pessoas que querem colocar a sua história no canal e mandam vídeos, né? Isso, é. Então é uma isso. coisa que eu, que eu vi como novo é. nesse último ano, né? Então isso é uma coisa que às vezes as pessoas podem confundir que eu vou dar força para qualquer canal pequeno. Eu vou sair uma, só um tá minutinho, bom. só minutinho, tá? É não é bem assim, né, gente? Então vocês me desculpem se eu digo não para algumas pessoas, mas eu tenho que ver qualidade, eu tenho que ver valor naquilo que a pessoa está fazendo então se a pessoa está mostrando alguma coisa importante do folclore e da tradição eu vou querer dar é, força para essa pessoa, né? Ou se ela o que ela está mostrando pode ser didático, é, informativo, né? Nessa transição da pessoa que quer sair de uma zona de conforto que hoje em dia está sendo aquele emprego na cidade para ir viver uma vida é, mais é, de, de qualidade nas, em meio à natureza eu também vou dar força para essas pessoas. O que, que é alimentação saudável, né? consciência alimentar e também é, a parte da construção com terra né? E com terra e com materiais da natureza. É, porque essa construção, muitas vezes vocês podem achar que vai ser mais cara, mas ela, se você estiver morando num lugar que tem abundância de materiais, ela vai ser mais barata. Além de mais prazerosa e gerar qualidade de, de vida para quem for habitar essa esse tipo de construção. Então para essas pessoas eu quero dar força, né? É, esses canais eu tenho dado, né? E alimentação alimentação dei força pro Valdir, né? Dei força. Imagina, eu é, nós fizemos uma parte. Eu prefiro dizer que é uma parceria, né? Porque não, não sou eu que tô dando força, eles também estão dando força para mim porque eu quero. É troca, né? É, é uma parceria. troca, gente. É isso para mim é a coisa que eu mais gosto de fazer é a coisa que que me alimenta a alma que é assim divulgar informações que façam diferença na vida das pessoas que tirem a gente daquela zona de conforto e nos lancem em direção à vida em direção ao prazer de viver né porque vida para mim é prazer é celebração é alegria né é muitas isso. pessoas também nesses últimos dois anos é, a partir de um trabalho que começou com o Chico, a partir de, de força do Chico, também começaram seus próprios canais. Sim, a Penha, a Alexandrina. Que é uma coisa que, que nos alegra demais. Lucas né, Barros, que eu sei, esses esse estão monetizando já, né? E são canais que já estão com mais de 10 mil inscritos e... Que, lógico, estão recebendo um valor né, pelo seu trabalho, mas estão lançando muita coisa boa, positiva, bonita para o universo. Sim. E nesse ano que passou, é, se fortaleceu também é, as lives. Pois que a gente, é, que por, o Chico por não conta tinha da um... pandemia, né? É não tinha muito esse trabalho até porque em alguns lugares que a gente morou não tinha uma internet de qualidade é, a live né? tem um problema né tem a um problema da conexão se a imagem tiver ruim o som ficar truncado é para mim é terrível né porque pô é comunicação e a gente fica perdido no meio dessa, desses ruídos é muito chato né então eu acabei não fazendo antes da pandemia mas com a pandemia né eu, eu vi que era necessário porque eu restringi um pouco minhas viagens né eu aprendi, né? Aprendi a fazer as lives e acho que são importantes também porque coloca pessoas que estavam distantes é, e, e aqui para a gente poder divulgar, né? É, é, é uma adaptação e é muito importante que a gente é, se adapte, né? Sim. Faça essas adaptações porque isso é estar aberto para o novo, novo, né? É. E, e deixar que a vida venha. Pois é, isso é uma grande coisa que Quer dizer, sem, sem estar aberto para o novo, minha vida não tem sentido. Então, assim, eu não sei o que vai ser o dia de amanhã, não sei o que vai ser daqui um mês, daqui um, dez anos, né? Eu não sei o que eu vou estar fazendo, mas com certeza eu vou estar nessa linha de compartilhar aquilo que eu acho que é maravilhoso e que pode facilitar a vida dos outros. Eu tenho isso naturalmente e, e isso eu vou continuar fazendo. fazer. Eu não sei a forma que vai ser, né? Mas quero continuar. Eu acho que é isso, né, mano Retrospectiva em homenagem a um milhão. Será que a gente já agradece o povo? Tem mais alguma coisa que a gente esqueceu de falar? Eu tô achando que tem alguma coisa que a gente não tá lembrando, viu? Mas. Ah, o Ari Frelo também, né? Não esquecemos de falar dele. Mas o Ari já tinha um canal, ele cresceu e tá numa linha de, de, de roça agora, né? E esquecemos de falar dele também. O Ari também monetiza e recebe. É nesse trabalho do Chico também, ele trouxe, né, deu luz e, e ajuda as pessoas também a mostrarem seu trabalho musical, né? Porque muita gente comenta: ah, que música linda, quem fez essa trilha?" Parará. E são pessoas que estão ajudando o, o Chico, né, com essas músicas e estão vindo a luz, tão né, aparecendo, tá aparecendo também, né? Que é muito importante, né? A música é a nossa conexão com a. Pois música. é, o vídeo sem a música e a música sem o vídeo, ó. <laughs> Os dois juntos explode, né? É. Bom, gente, mas eu acho que era isso. Então, eu... vamos encerrar? Sem música? Eu não tenho violão aqui, amor. Ah! Na como rosa. que a gente fez isso, gente? Então, nós vamos botar uma música aí que eu não sei qual é, porque ainda não decidi. Mas você já vai encerrar? Mas o que que eles vão falar mais? Não, você, eu não tô gravando agora, mano. Não é pra gravar. Você vai encerrar agora? A é, gente pode esperar ter o violão. Ah, mas aí vai lá na roça esperar. Eu, já, eu sou do tipo, já faz o vídeo e já quero mandar pro mundo, entendeu? Então tá. Então, então a então gente. Tá. Então o violão tá lá na roça. O violão jeito. tá na roça. Vocês imaginem a Adriana tocando uma música. Aí. Mas olha, foi. Tem sido, né? Tem sido anos de muito aprendizado, muito. Muito aprendizado pessoal, não só de caminhar, de ser um youtuber, de saber filmar melhor, mas aprendizado pessoal, né? De saber lidar com o julgamento, de saber lidar com as diferenças, de aceitar as pessoas, é, é um ensinamento imenso. E aí nós somos muito gratos, porque é uma troca com vocês. Sim, é, então então acho que só resta agradecer né cada um que contribuiu com a sua inscrição que eh, nos prestigiam que compartilham que contam para os outros né fazem propaganda do canal e para todos que nos eh, deram contaram um pouquinho de suas vidas os entrevistados que mostraram seus saberes que compartilharam suas histórias agradecer porque assim um milhão é um Marco mas não é uma é, não é o fim da caminhada né é o é mais um degrau da caminhada né Nós estamos junto estamos continuando né Caminhada continua infinitamente, né? Pois é, a gente não sabe onde vai terminar e assim, vamos porque tá bom. É, eu acho que não termina nunca, gente. Eu acho que continua até não. sempre, é. né? Vai pro astral e continua sempre. Ou que seja eterno enquanto dure. Parece eterno, né? Acho que é isso, parece eterno, né? É, é viver então, hoje, né, amor? Porque a gente tem de certeza que vai estar aqui é hoje, então. Então eu agora é, é eu, você, você e eu, o celular filmando e nós imaginando que o vídeo vai para todo mundo lá. Hum. Hum. Obrigado, amor. Obrigada, amor. Hum. Acabou? É que me vem né, na cabeça assim. Ah, mas sempre hum. são os melhores. procura alguém que cante comigo essa canção que venha repartir comigo o coração que saiba dizer sim que saiba dizer não que diga sim a vida mesmo quando ela diz não eu quero um companheiro que me aceite como irmão você é meu irmão você é meu irmão você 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 é meu irmão Legal, gostei dessa. <laughs> Falou, irmã? Fala, irmã. <laughs> Meu irmão. <laughs>